No módulo 8, vamos estudar a crase. A crase é a contração da preposição a mais o artigo a. Vamos estudar também as regras que determinam o uso da crase. Regra geral. Haverá crase sempre que ocorrerem as duas seguintes condições. 1. Que o termo antecedente exija a preposição a. 2. Que o termo consequente aceite o artigo a. Exemplo. Fui à cidade. O verbo ir exige a preposição a. O substantivo feminino cidade pede o artigo feminino a. A junção da preposição a mais o artigo a forma a crase. Se não ocorrerem as duas condições, não haverá crase. Exemplo. Obedecemos ao regulamento. O verbo obedecer é um verbo transitivo indireto que exige a preposição a. Mas a palavra regulamento é um substantivo masculino e não aceita o artigo feminino a. Portanto, não forma a crase. Vamos estudar agora algumas regras para o uso da crase. Nunca usar crase antes do verbo. Exemplo, estou disposto a falar. Estou disposto a quê? Exige preposição a. Mas o verbo falar não aceita o artigo feminino a. Nunca usar crase antes de pronome de tratamento. Exemplo. Dirijo-me a Vossa Senhoria. Dirijo-me a quem? Exige preposição a. Mas o pronome Vossa Senhoria não aceita o artigo feminino a. Há três pronomes de tratamento que aceitam o artigo e, dessa forma, ocorrerá a crase. É o caso de senhora, senhorita e dona. Exemplo, dirijo-me à senhora. Dirijo-me a quem? Exige a preposição a. Senhora aceita o artigo feminino a. Não usar crase antes de pronomes em geral. Exemplo, eu me referi a esta menina. O verbo referir é um verbo transitivo indireto, exige preposição a. Mas o pronome demonstrativo esta não aceita o artigo feminino a. Outro exemplo. Falei a ela. O verbo falar exige a preposição a, mas o pronome pessoal ela não aceita o artigo feminino a. Antes dos nomes de lugares, observar. Se você puder perguntar, voltei de, não ocorrerá crase. Se você perguntar, voltei da, ocorrerá a crase. Exemplo, cheguei a Curitiba. Terá ou não a crase? Raciocinar. Voltei de Curitiba. A preposição de não aceita a crase. Cheguei à França. Raciocinar. Voltei da França. Agora, a preposição da aceita a ocorrência da crase. Não usar crase quando o a sem o s de plural vem antes de um nome plural. Exemplo. Falei a pessoas estranhas. O verbo falar exige a preposição a. Pessoas estranhas exigiria o artigo as, que não está expresso no exemplo. Portanto, não forma a crase. Se o a vier seguido de s, haverá a crase. Falei às pessoas estranhas. Agora, o as, artigo feminino de pessoas estranhas, está expresso.
Sempre ocorrerá a crase na indicação de horas. Exemplo: às 2 horas chegaremos. Usar a crase com a expressão à moda de, mesmo que a palavra moda venha implícita. Exemplo: escreve a Alencar. É o mesmo que escreve a moda de Alencar. Usar crase nas expressões adverbiais femininas. As expressões adverbiais femininas são aquelas que se referem a verbos exprimindo circunstâncias de tempo, de lugar, de modo. Exemplos: chegaram à noite. À noite, expressão adverbial feminina de tempo. Caminhava às pressas, expressão adverbial feminina de modo. Estava à direita, expressão adverbial feminina de lugar. Ando à procura de emprego, expressão adverbial feminina de fim. Casos especiais. A palavra casa, no sentido de lar, se não vier determinada por um adjunto adnominal, não aceita o artigo, portanto, não ocorrerá a crase. Exemplo: voltei a casa cedo. Voltar exige a preposição a, mas a palavra casa não foi determinada por um adjunto adnominal. Portanto, não ocorrerá a crase. Por outro lado, se vier determinada por um adjunto adnominal, aceita o artigo e ocorrerá a crase. Exemplo: voltei à casa dos meus pais. O verbo voltar exige a preposição a. A palavra casa agora foi determinada pelo adjunto adnominal meus pais. Se a palavra terra vier determinada, aceita o artigo e ocorre a crase. Exemplo: já chegaram à terra dos antepassados. O verbo chegar exige a preposição a. A palavra terra aceitou o artigo a por vir determinada.